Quando da Genova il Sirio partiva.
Senhoras e senhores, bom dia, sejam bem-vindos à sede da ANSOP, Associação dos Municípios do Sudoeste do Paraná, que mais uma vez abre as portas para acolher a proposta da Diocese de Palmas Francisco Beltrão, nesta ocasião, audiência pública com o tema As Migrações Atuais no Sudoeste do Paraná. Nossa saudação e acolhida aos aqui presentes, vindos de perto e de longe, aqueles que ficaram por alguns minutos ou quase horas aí no trânsito, mas conseguiram chegar, Deus seja louvado. E também a saudação àqueles que nos acompanham essa transmissão pela RBJ-TV. Gostaríamos de convidar neste momento para que venha à mesa à frente o nosso bispo diocesano, Dom Edgar Xavier Ertel. Convidamos também o deputado estadual Vilmar Reichenbach, que juntamente com a Diocese de Palmas Francisco Beltrão é proponente desta audiência. Em nome do secretário de Justiça e Cidadania do Estado do Paraná, Santim Roveda, queremos convidar o Jefferson Castro, que é assessor da Secretaria de Justiça e Cidadania do Estado. Convidamos também a deputada Luciana Rafaim, que representa hoje aqui a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa do Paraná. Convidamos o presidente da ANSOP, o senhor Eloir Nelson Lange, prefeito de Pranchita, e já em seu nome saudamos todos os prefeitos, vice-prefeitos presentes. Convidamos o presidente da ACANSOP, Ivanir Paulo Prolo, e de igual modo a saudação aos demais vereadores aqui presentes. Convidamos o prefeito de Francisco Beltrão, Kleber Fontana, que hoje nos acolhe aqui neste município. Convidamos ainda a senhora Rosane Aparecida da Silva, que é coordenadora diocesana da Pastoral do Migrante em nossa diocese. Bem-vinda. E para compor ainda esta mesa, não poderia ficar de fora um migrante. Por isso, Charmante Massenat, tenha bondade e se junte a nós aqui à frente. Fiquem à vontade. Nós queremos justificar aqui a ausência do senhor Santim Roveda, mas, ao mesmo tempo, por estar se dirigindo desde Cascavel, desde já a nossa gratidão, porque prontamente acolheu esta proposta da audiência pública e hoje aqui se faz representar pelo Jefferson, que participa desta Secretaria de Justiça e Cidadania também. Nós queremos estender os agradecimentos em nome da Diocese de Palmas Francisco Beltrão aos deputados do Sudoeste do Paraná, aqui representados, Vilmar Reichenbach, a deputada Luciana, e, de igual modo, estender o agradecimento aos prefeitos, vereadores, secretários, secretárias da Assistência Social dos municípios do nosso Sudoeste. Uma saudação àqueles que nos acompanham pela RBJ-TV, e uma palavra de gratidão muito especial aos migrantes presentes neste dia, cuja presença enriquece esta audiência pública. É bom tê-los aqui, porque com vocês nós queremos refletir o tema das migrações e com vocês encontrar os melhores caminhos. Por isso, os migrantes não são apenas destinatários desta audiência, mas sujeitos com todos nós. O Sudoeste do Paraná tem sido uma bondosa mãe de braços abertos que soube acolher os migrantes aqui chegados. Embora o tema da nossa audiência seja das migrações atuais, é oportuno e profundamente salutar que reconheçamos que em nosso DNA de peregrinos neste mundo há marcas da migração.
E aqui queremos recordar tantos homens e mulheres, familiares nossos, que desbravaram estas terras sudoestinas e plantaram as sementes da fé e hoje não estão mais entre nós. A Diocese de Palmas Francisco Beltrão, ainda em 2019, apresentou em Assembleia Diocesana como uma proposta pastoral a pastoral do migrante. Desde então, passos muito importantes foram dados até chegar a esse momento. Uma saudação especial, portanto, aos membros da Pastoral do Migrante, na pessoa da Rosane, a coordenadora, saudando todos os membros da Pastoral do Migrante. Nós convidamos neste momento para que faça uso da palavra o deputado Vilmar Reichenbach, que prontamente, desde o início, repito, aceitou essa proposta da Diocese e, junto com a Diocese, é proponente desta audiência. Quero cumprimentar a todos os presentes, em nome do bispo Dom Edgar, que está nesse apoio fundamental a essa iniciativa. Cumprimentar a minha colega a deputada Luciana, também apoiadora do movimento, o prefeito de Francisco Beltrão, Kleber Fontana, também o vice-prefeito Antônio Pedron, que está aqui presente, estão prestigiando esse evento. Cumprimentar também o Elor Lang, presidente da ANSOP, em nome dele todos os prefeitos. O Jefferson, que representa aqui a Secretaria de Justiça, deve chegar também o secretário Santinho Roveda, que está na região do oeste do Paraná. Cumprimentar o Ivanir Tupi Prolo, presidente da Câmara Municipal de Francisco Beltrão, e também, em nome dele, os demais vereadores aqui presentes. Cumprimentar a Rosane, que está representando a Pastoral do Migrante, e também o Paulo Gross, que é da Pastoral do Migrante aqui em Francisco Beltrão e que está apoiando na linha de frente esse evento. Cumprimentar também a charmante representante dos migrantes aqui, que estão em vários aqui presentes, que são o motivo principal deste dia de trabalho. Inicialmente, enaltecer, Dom Edgar, a iniciativa da Diocese teve uma sensibilidade muito grande ao criar a Pastoral do Migrante, a começar a olhar com um olhar fraternal para esta população cada vez mais presente na nossa Diocese, cada vez mais presente aqui na nossa região sudoeste do Paraná. E, sem dúvida, o brasileiro, com esse histórico de solidariedade, de ser um povo acolhedor, precisa mostrar na prática isso. Então, essa iniciativa da Diocese, através da Pastoral do Migrante, Padre Wagner, também grande apoiador, está abrindo essa discussão com a sociedade, não só nessa data, mas é uma discussão que já vem acontecendo. E os desafios, os motivos, eles são bastante evidentes. Porque, se nós termos um pouco de empatia e nos colocarmos no lugar de um migrante que chega em outro país, realmente a gente se sente que teria à frente vários desafios. Primeiro, do idioma, muitas vezes, mas também o desafio de onde morar, o desafio da saúde, de entender como funciona o nosso sistema, a educação, está aqui também presente os representantes do Núcleo Regional da Educação. A escola sempre é também um caminho muito importante. A moradia, enfim, os desafios são enormes. Então, nós precisamos demonstrar essa solidariedade, porque é uma realidade cada vez mais presente, por várias razões. Na busca de oportunidade de trabalho em nossa região, uma fuga de conflitos, problemas políticos, por várias razões, nós temos esse dever, e é o espírito do brasileiro, de acolher bem nossos irmãos que chegam de outros países. E dizia o Dom Edgar, e eu fiquei refletindo sobre isso, que também nós temos muitos brasileiros que vão para fora do Brasil, e também a gente tem essa esperança que eles tenham sucesso, que eles sejam bem acolhidos, e nós precisamos também dar essa contrapartida, nos colocando à disposição dos nossos irmãos que aqui chegam. Também enaltecer a importante participação e a demonstração de interesse
do governo do Estado, especialmente através da Secretaria de Justiça. Estivemos conversando algumas vezes com o secretário Santinho Roveda, inclusive a equipe esteve lá, ficou surpresa com a boa acolhida. E, no momento já do primeiro contato, ele designou o Jefferson, que é chefe de gabinete, para acompanhar pessoalmente essa movimentação aqui na diocese. E isso é fundamental, porque o Estado tem políticas públicas também que, com certeza, os migrantes podem acessar. E, para isso, é fundamental essa parceria, essa participação, para as informações chegarem e poderem também essas políticas públicas do governo estarem também indo à prática e apoiar nossos migrantes. Mais uma vez, parabéns pela iniciativa. Estamos juntos no apoio, porque, sem dúvida, essa é uma causa de todos nós. Muito obrigado e que seja um dia muito especial de trabalho. Convidamos, neste momento, Dom Edgar Xavier Hertel, bispo diocesano, para que faça uso da palavra. Irmãos e irmãs em Cristo, bom dia. Em primeiro lugar, quero acolhê-los em nome de nossa Diocese de Palmas Francisco Beltrão, pelo convite feito e também pela vossa presença aqui. Considerando já a mesa apresentada, acolhida, também aqui agora já declinada pelo deputado Wilmar Reichenbach, vou direto ao tema, digamos, que nos é proposto como reflexão. A audiência vem do verbo audire, por isso audiência, audire no auditório, que é a que aliás não é só a capacidade, mas é a arte de escutar, mas é uma escuta de entranhas, é uma escuta profunda, não superficial. Existem diversos modos de ouvir, auscultar, é entrar nas entranhas, é uma escuta que causa impactos. Por isso, a audiência, a palavra é muito importante. E a sociedade criou auditorium, lugares para, ambientes próprios para o exercício, a arte da escuta. Isso é muito importante, a finalidade é isso, uma audiência. Então, eu gostaria de duas considerações, uma antiquíssima e outra dos tempos atuais, que é a proposta da nossa audiência hoje. A história da religião judaico-cristã está intimamente entrelaçada com a da mobilidade humana. Escreveu o cardeal italiano Gianfranco Ravasi, presidente do Concílio, do Pontifício Conselho para a Cultura. A Bíblia, uma biblioteca escrita por migrantes, a Bíblia, repito, uma biblioteca escrita por migrantes, assim... Há alguns meses, um jesuíta alemão, Dominik Markel, intitulava um artigo seu na revista La Civiltà Cattolica, e com efeito, cito-o: é uma pequena biblioteca, ou seja, a Bíblia, para levar na bagagem de mão, escrita por e para imigrantes. Interessante. Não é à toa que a Bíblia se abre com uma migração dramática, a de Adão, que abandona o Éden paradisíaco e se lança ao longo dos terrenos desolados de uma terra inóspita. Não é por nada que o evento gerador da história sagrada está naquela ordem divina dada a Abraão, nosso pai na fé, como escreveu São Paulo. Disse o Senhor a Abraão: saia de sua terra, do meio de seus parentes e da casa de seu pai, e vá para a terra que eu lhe mostrarei. Abraão partiu conforme lhe dissera o Senhor. Não é por nada que o evento constitutivo de Israel como povo é o êxodo do Egito, uma fuga da escravidão e da miséria, rumo a uma meta de liberdade e de bem-estar. Por isso, quando Davi deve apresentar a si mesmo e seu povo a Deus, ele não hesita em cunhar esta definição: todos nós, diante de ti, somos imigrantes e estrangeiros, como foram todos os nossos antepassados. A normativa jurídica bíblica sobre o estrangeiro, também chamado forasteiro, residente em Israel,
encontramos na Escritura isso. Quando um imigrante habitar com você no país, não o oprimam. O imigrante será para você um concidadão. Você o amará como a si mesmo, porque vocês foram imigrantes na terra do Egito. A mesma lei vale tanto para o nativo como para o imigrante que mora no meio de vocês. Outra norma presente no livro do Deuteronômio, referente às rejeições, quando um escravo fugir do seu patrão e se refugiar junto a você, não o devolva ao patrão, ele permanecerá com você, entre os seus, no lugar que escolher, numa de suas cidades, onde lhe pareça melhor, não o explore. Ora, se quiséssemos traçar o fio narrativo da Bíblia, descobriríamos que ele se desenvolve em um trama quase que unicamente de migrações. Só para dar alguns exemplos, Jacó de Israel vive como migrante na Síria. A Síria é um tema atual, questão das migrações, os refugiados. Estamos falando do Antigo Testamento, estamos falando de ontem e estamos falando de hoje. E depois no Egito, agora mesmo também nessa guerra, estamos ouvindo também refugiados indo para o Egito e outros países próximos. Também, então, o José, o seu filho Ruth, é uma viúva noabita que se casou com emigrante judeu e que depois migra ela mesma para a pátria do seu marido. Daniel, Esther, Tobias, por exemplo, são judeus que vivem como estrangeiros na diáspora babilônica ou persa. As páginas proféticas dos livros de Isaías e de Jeremias são dedicados a essa história de lágrimas e de esperança. Mas se quiséssemos chegar ao Novo Testamento, temos um Jesus que durante sua missão pública se desenraiza de Nazaré e é sempre um migrante. Durante sua vida pública, a ponto de confessar que não tem uma toca como as raposas e um ninho como os pássaros e que não possui sequer uma pedra para usar como travesseiro. Irmãos e irmãs, quatro temas ocupam as três principais grandes religiões, judaísmo, cristianismo e islamismo. Ou seja, como eu disse aqui, os textos que vos apresentei são nossos, dos cristãos e dos judeus, Antigo Testamento. Temas comuns, os migrantes, os pobres, os doentes e as viúvas, são temas recorrentes, muito importantes nas Sagradas Escrituras. São temas de situações vulneráveis. Mas vamos ao ponto final da atualidade, que é o objetivo desta nossa audiência. No debate público, o fenômeno migratório é majoritariamente tratado, às vezes, como um problema e uma ameaça para as sociedades. E por isso, imigrantes e refugiados precisam ser controlados, regulados ou mesmo contidos. Numa entrevista, uma jornalista de São Paulo, cujo nome é Denise Kogo, disse, apesar dessa narrativa, ela frisa a importância de, cito-a, descobrirmos alguns desses discursos, desconstruirmos alguns desses discursos produzidos e reproduzidos historicamente em relação ao não nacional ou ao estrangeiro, e compreendermos as migrações como uma experiência humana. Irmãos e irmãs, esta é a primeira, quem sabe o primeiro objetivo nosso dessa audiência. A migração é uma experiência humana. A sociedade, nós somos cidadãos porque migramos. Me pergunto, quem nasceu primeiro, o migrante ou a estrada? Ou os barcos? A humanidade nasceu na África.
e fomos para o mundo. Isso faz parte da, diríamos, da experiência humana, a mobilidade, o fluxo migratório, ele é o DNA de todo ser, de todos nós, homens e mulheres. Por isso é importante. Então, vamos tratá-las, as migrações, como uma experiência humana que historicamente, vejo, isso é importante, historicamente traz contribuições sociais, culturais, políticas, econômicas e religiosas às sociedades. Assim como pensar a mobilidade como um direito humano e universal. Está no nosso, repito, nosso DNA, a mobilidade. O direito de ir e vir em qualquer parte do universo. Em qualquer parte, é um direito que eu tenho de ir e vir. Isso é algo muito positivo. Claro, depois vamos tratar das outras consequências. É importante compreender também que os movimentos migratórios são condicionados por uma multiplicidade de fatores de ordem macro e micro relacionados a cenários geopolíticos, internacionais e nacionais, como das crises econômico-políticas, das guerras, dos governos autoritários e ditatoriais, também, inclusive, dos desastres naturais, das mudanças nas políticas de controle de fronteiras e de entrada de migrantes em cada espaço nacional. Irmãos e irmãs, só para introduzir, o tema da migração é um tema, assaz, de grande importância, assim como o tema da educação, da saúde e todos os outros temas. Então, para isso que estamos aqui, para essa experiência, essa arte de escuta, para ajudar-nos através da pastoral do migrante, da Caritas diocesana e de tantas realidades. Irmãos e irmãs, minha família, Ertel e Longen, em 1846, quando deixaram o norte da Alemanha e vieram para a região de Florianópolis, em Santa Catarina, eles tiveram um motivo, causas, porque não foi para fazer um cruzeiro, para fazer uma aventura no oceânico. Foi porque que eles vieram. Todos nós somos migrantes, está escrito na camiseta da Rosane. Todos nós somos migrantes. Todos, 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 todos. Vamos tratar a partir... Que esse seja o ponto de partida de toda a reflexão desta manhã. Todos nós somos migrantes. Obrigado, Dom Edgar. Convidamos o senhor Eloir Nelson Lange, prefeito de Pranchita e presidente da ANSOP, para o uso da palavra. E muito obrigado pela acolhida aqui nesse espaço, prefeito. Bom dia a todos. Cumprimentar Dom Edgar, nosso bispo diocesano, prefeito Kleber, sempre nosso parceiro, muito acolhedor aqui em Francisco Beltrão, recebendo muito bem todos os prefeitos do sudoeste do Paraná, nosso deputado Reichenbach, a Luciana, da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, Tupi, vereador, presidente da CANSOP, cumprimento todos os vereadores, demais pessoas já nominadas aqui anteriormente. Dizer e parabenizar a Assembleia e também a Diocese por levantar um tema tão necessário e importante, a questão da migração. Eu sempre que falo, às vezes, não é que eu gosto tanto do meu município, é que é um pouco diferente, eu moro na fronteira. Se você for a Foz do Iguaçu, pelo Brasil, dá quase 300 quilômetros. Pela Argentina, dá 120. Mas eu quero aqui destacar que o nosso povo aqui do Sudoeste é um povo diferente, acolhedor. Porque eu mesmo já passei a fronteira e voltei, porque não fui bem recepcionado no país vizinho. Então, nosso sudoeste do Paraná, Dom Edgar, é um povo acolhedor, um povo humano, um povo trabalhador. E, com certeza, esse tema hoje vai fazer que a gente tenha e traga a realidade dos migrantes que vivem aqui no sudoeste e também em todo o estado do Paraná. Parabéns pela iniciativa. E desejo a todos um bom dia de trabalho. Muito obrigado.
Obrigado, prefeito Eloir. Queremos passar a palavra ao Jefferson Castro, assessor da Secretaria de Justiça e Cidadania do Estado do Paraná, e que ao longo da manhã, Jefferson, você esteja bem à vontade para, em outros momentos, trazer a palavra da Secretaria também. Bom dia a todos. Em nome do governo do Estado do Paraná, quero aqui cumprimentar todas as autoridades eclesiásticas, políticas, a cada cidadão que nesta manhã deixou as suas atividades para juntos aqui debatermos esse assunto tão importante. A Secretaria de Estado e Cidadania, através do nosso secretário, Santim Roveda, desde o momento em que ele assumiu a secretaria no ano passado, nós temos buscado trabalhar em sintonia com todos os municípios do Estado do Paraná. Diante dessa perspectiva, o nosso governador, ele deixou bem claro que nós não temos aqui uma bandeira política, uma bandeira partidária. O que nós temos aqui é a ideia de buscarmos, sim, debater os assuntos pertinentes que vêm de encontro com as necessidades de cada paranaense. Quando a gente fala de migração, é uma temática importante, inclusive, deputado Reichenbach, no ano passado, quando esteve visitando a secretaria, e, diante dessa visita, nós já agradecemos a ele, porque ele ficou bem preocupado com essa... temática, e foi devido a algumas circunstâncias que ele buscou, então, a secretaria, porque, dentro da secretaria, nós temos ali a diretoria de Direitos Humanos e Cidadania, e nós temos dentro dessa diretoria a Coordenação de Cidadania. E ali, nessa coordenação, nós temos ali a divisão da política para o migrante. E o deputado foi lá apresentando algumas demandas, não só do município, mas de toda a região. E o secretário, ele ficou impressionado com a movimentação. E, diante disso, a gente aqui parabeniza a Pastoral do Migrante, porque essa união do Estado com a Igreja faz com que as políticas públicas elas cheguem para aqueles que realmente necessitam. O Estado do Paraná tem se preocupado com isso, e hoje nós somos o único Estado brasileiro que tem o CERMA, que é o Conselho Estadual para Refugiados e Imigrantes. E, através do CERMA, nós tentamos fomentar essa ideia para que, cada vez mais, os municípios eles possam também abraçar essa ideia, criando, então, ali dentro da cidade, com apoio da Câmara Municipal de Vereadores, do Prefeito Municipal, a criação também de um Conselho Municipal, para que, através desse Conselho e essa união de forças, o Estado possa realmente alcançar aquele que realmente necessita. Quando falamos de migrantes, o Estado tem trabalhado de maneira direta, e hoje nós temos o CEIM, que é o Centro Integrado para o Migrante. Porque nós entendemos que nenhuma criatura, nenhum cidadão que sai do seu país de origem, ele vem até um outro país simplesmente porque ele não tem o que fazer. E, quando ele faz isso, ele busca essa ideia porque ele está buscando uma nova perspectiva de vida. E nós, como irmãos em Cristo, temos que acolher, sim. Temos que buscar trazer a essa pessoa políticas sérias, comprometidas, para que ele possa iniciar a sua vida. E o CEIM hoje tem cumprido esse papel, auxiliando, então, na regularização de toda a parte documental. Mas o governo não para por aí. No ano passado, nós visitamos alguns estados e nós começamos a perceber algumas necessidades. E nós sonhamos, e talvez essa audiência ela é muito oportuna, porque existem muitas pautas que precisam ser trabalhadas. Não só a regularização, não só a questão da educação, que é muito importante, mas temos também o aspecto da moradia, porque não temos aí o aluguel social para atender aquele que chegou agora, evitando com que a população de imigrantes venha, talvez, ter que habitar nas ruas. Porque não trabalhamos o contexto da educação e a formação. Eu já queria aqui, de antemão, o secretário me autorizou a fazê-lo, que nós temos um projeto e um programa que será lançado agora no mês de abril. Éramos para lançar agora no final de março, mas nós não conseguimos devido ao aspecto burocrático. E nós, então, estaremos lançando em abril
o programa Cuida Paraná. É o Paraná cuidando das pessoas e as pessoas cuidando do bem público, através de um programa de qualificação e formação específico para a população migrante, onde o migrante vai poder se inscrever e, durante 90 dias, ele vai poder, então, ser capacitado, formado, ter uma profissão. E, através dessa profissão, ele vai receber uma bolsa auxílio do governo do Estado do Paraná. E ele vai estar auxiliando os municípios na recuperação de bens públicos. Essa é uma pequena parcela. Tem muitos outros projetos que nós podemos e queremos desenvolver. E é por isso que essa audiência se faz necessária, para não só debatermos, ouvirmos as propostas e levarmos até o governo do Estado do Paraná. E, por falar em proposta, no mês de abril agora, especificamente, no dia... Deixa eu pegar aqui a minha colinha. No dia 24 e 25 de abril, o Estado do Paraná vai estar realizando as conferências estaduais de imigração. E onde ali será realizado, e cada município vai ter a oportunidade de inscrever os seus delegados, para juntos também debatermos essa temática. E o governo federal escolheu também o Paraná para sediar a conferência nacional, que vai ser em Foz do Iguaçu, no dia 7 a 9 de junho. E essas conferências são muito importantes, porque dali vão sair documentos norteadores para fazer com que a política... E quando eu falo política, eu não estou aqui falando de nada partidário. Eu estou falando de políticas públicas sérias, projetos que deverão ser apresentados para que a população do imigrante possa ser atendida de forma total. Eu passaria aqui a manhã toda falando a respeito de inúmeros projetos que temos não só em mente e alguns que já estão acontecendo. Mas eu quero aqui finalizar dizendo que o Estado do Paraná, através do nosso governador, através da secretaria, através da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, que aqui está representada pelo deputado Reichenbach, a deputada Luciana, que eu tenho certeza que não estão medindo esforços para fazer com que a população paranaense, seja ela migrante e imigrante, possa, sim, ser atendida de forma total. Eu desejo aqui nesta manhã que os trabalhos aqui formulados e as propostas aqui apresentadas possam, sim, chegar às nossas autoridades. Eu tenho certeza que o governo ele está sensível a essa temática. E juntos, sim, nós vamos poder criar um Estado rico, próspero, que é o nosso. Mas, acima de tudo, atendendo aquele que necessita. E a Secretaria de Estado da Justiça e Cidadania, ela estará sempre com as portas abertas para atender toda a população paranaense. Porque nós entendemos que um Estado forte e rico ele é feito de pessoas. E nada melhor que recebemos esta proposta cultural de imigrantes que vêm com informações novas, culturas diferentes. E isso faz com que o nosso país se enriqueça. Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. Nós agradecemos e os integrantes da mesa estejam à vontade, porque nós queremos convidar agora os professores, a Jéssica e também o Evandro, Jéssica Paula Vescovi e o professor Evandro Marcos Leonardi, são professores do Instituto Federal do Paraná, do campus avançado de Coronel Vivida. E, enquanto eles se preparam para esta apresentação, eu quero saudar também os acadêmicos que aqui estão, em grande número, vindos de Coronel Vivida, muito bem-vindos. Vocês enriquecem a nossa audiência pública. Aproveito para saudar também a Rose Pedron, que está aqui, vice-presidente da CACISPAR, os vereadores presentes, assistentes sociais, o tenente Gilson José Diniz, que representa aqui o Corpo de Bombeiros, a professora Ana Maria, da CESUL, Flaviana Tumbim, secretária do Emprego, Mulher e Bem-Estar, o filósofo Brizola, representante do deputado Requião Filho, o major José Batista dos Santos, ele está aqui representando o 21º Batalhão da Polícia Militar, enfim, representantes do CREAS, CRAS, Sindicato dos Funcionários Públicos, Acessuar, muito bem-vindos, é muito bom tê-los conosco. Eu não vou ler o currículo de vocês, professores, é extenso,
Mas estejam à vontade para esta apresentação, para que depois a palavra possa estar aberta aos participantes da nossa audiência. Muito bem-vindos, obrigado por aceitarem o convite. Bom dia, a gente que agradece pela presença, uma contribuição que a gente vai fazer agora. Cumprimenta todos os presentes, uma saudação muito especial aos migrantes presentes aqui nessa importante e necessária audiência pública regional do Sudoeste do Paraná, convocada aqui pelo Bispado de Palmas, Francisco Beltrão, e também pelo nosso deputado Vilmar Reichenbach. Eu começo, inclusive, com a palavra, tomo a liberdade de tomar a palavra do Vilmar, quando ele apresentou-se e falou da questão da fraternidade. A gente sabe que a Revolução Francesa já colocava como um dos baluartes da Revolução a igualdade, a liberdade, a igualdade e a fraternidade. Trabalhando aqui três tópicos importantes que depois vai ser refletido a partir da questão de direito, de cidadania no mundo inteiro, a partir de uma obra de um autor inglês chamado Thomas Marshall, que falava que os níveis de cidadania e de direito se medem a partir dos direitos civis, direitos políticos e direitos sociais. Hoje se fala até de direitos ambientais e outras camadas de direito e de cidadania. E a fraternidade, por que começamos com a fraternidade, professora Jéssica? Porque, num primeiro momento, nós, no Brasil, no Paraná, no Sudoeste, nós temos esse empenho, num primeiro momento, de fraternidade, de acolher as pessoas que vêm de outros países, movido aqui por algumas situações que a gente vai procurar trabalhar. Mas é importante que a gente já deixe claro desde o início que essa contribuição nossa vai ter que levantar as questões, muito bem comentadas pelo Jefferson agora, sobre as questões de cidadania, de acesso ao direito, de acesso à igualdade, à equidade, à justiça, e para que a gente possa sair daquela extensão que se mede pela palavra fraternidade, mas também com direitos ligados às instituições, a acesso às políticas públicas, e por isso essa audiência ela é prioritária. Basicamente, a professora Jéssica vai fazer aqui uma exposição, mas eu vou complementando na medida do possível. E, professora Jéssica, fique à vontade. Bom dia a todos e bom dia a todas. Eu gostaria de saudar principalmente aos meus alunos do IFPR que estão por aí e também aos meus alunos migrantes, também alunos do IFPR que estão por aí, né? Miguel, Clomene, Karl Marx, todo mundo está por aí. Que alegria vê-los aqui nessa audiência. Nós ficamos muito felizes com a presença de todos vocês. Nós, lá de Coronel Vivida, viemos para cá para trazer algumas reflexões sobre as atuais condições das migrações na região sudoeste do Paraná. E eu iniciaria, né, conversando com o Evandro agora, a gente abriu o nosso site ontem, conversamos bastante, e há 17 horas atrás foi lançada a seguinte notícia na Agência Estadual de Notícias. Número de trabalhadores estrangeiros quase dobrou no Paraná entre 2018 e 2022. Em 2022, o número de empregados formais oriundos de outros países chegou a 37.703, 92% a mais do que em 2018. Cenário econômico favorável e políticas públicas estaduais favorecem o aumento desse fluxo migratório. O que isso quer nos dizer, professor Evandro? Isso nos diz que há uma considerada ascensão no processo migratório no Paraná. Vejam, 92% de aumento de 2022, de 2018 para 2022. É um dado bastante considerável, considerando, né, levando em consideração aquilo que nós temos aqui no nosso estado. Nesse sentido, nós gostaríamos de enfatizar uma informação. Esse dado traz à tona registros formais. Nós temos tantos outros imigrantes, tantas outras pessoas que trabalham na informalidade ou que sequer ainda estão inseridos no mercado de trabalho, mas que fazem parte aqui da nossa região, que fazem parte do nosso estado.
E é por isso que nós gostaríamos de iniciar pontuando a vocês quem são esses migrantes. Quem são essas pessoas que saem dos seus países e que vêm para o nosso país? Essas pessoas são as Clomenes. Essas pessoas são os Miguéis. São os Karl Marx. São os Janel. Essas pessoas são a Charmante. Elas têm rostos. São as Carolinas. São os Rogers, são os Asdrubal, são essas pessoas que vêm para cá. São essas pessoas que têm nome, têm identidade, são cidadãos, são pessoas que estão aqui em busca de uma vida digna, em busca de uma vida que possa ser melhor, que possa ser, de certa forma, respeitosa por tudo aquilo que o nosso país possa lhes oferecer. Aqui nós temos algumas imagens de um projeto que nós realizamos juntamente ao IFPR de Coronel Vivida. Agradeço a presença do nosso diretor, o professor Paulo Fortes, que está conosco aqui pela manhã, o professor Silvio Weber, nosso parceiro também na realização desses projetos, que é um projeto de língua portuguesa e cultura brasileira para estrangeiros, e que até agora já atendeu 4 turmas, com um número significativo de imigrantes residentes em Coronel Vivida, em São João, Salete e Clessy, e também agora, a partir de sábado, em Itapejar do Oeste. Esse projeto ele visa fortalecer, além do ensino do idioma, da língua portuguesa, o acesso à cidadania, aos direitos humanos, aquilo que esses migrantes, essas pessoas que chegam até a gente, buscam quando vêm para o nosso país. É nesse sentido que nós gostaríamos que vocês entendessem quais são os rostos dessas pessoas em movimento. O padre Alfredo Gonçalves publicou uma obra chamada Os 4 R's. Vamos iniciar com os rostos. Quem efetivamente cruza essas estradas de todo o planeta? Rompendo obstáculos e fronteiras. São os nossos refugiados? São os nossos migrantes? De certa forma, quando a gente olha para o Brasil, a gente vê esse dado. Professor Evandro. São dados de 2011 a 2022, de um site nacional ligado ao governo federal, a Obmigra. Depois a gente vai deixar aqui o QR Code para que vocês possam acessar o site. Lá tem dados, assim, foi a fonte primária da nossa pesquisa. Mas se a gente pegar aqui de 2017... vocês vão visualizar abertamente a entrada em cena dos nossos venezuelanos, que a gente sempre pensa que majoritariamente os haitianos hoje têm a maior população de migrantes no Brasil, e os dados vão mostrar que os venezuelanos hoje já são maioria de migrantes no Brasil. Aqui no Paraná, a concentração, nós estávamos citando agora o IPARDES, os dados estão sendo colocados, muitos dados estão vindo à tona agora. A Jéssica muito bem citou aqui da Agência Estadual de Notícias de ontem, publicando alguns dados formais, claro, de acesso ao emprego, de trabalho, com carteira assinada. E, proporcionalmente, esses dados ligados à carteira de trabalho, nós temos um município do sudoeste do Paraná que está em terceira proporcionalmente à população. Curitiba é o primeiro município com mais recebimento de migrações hoje no estado do Paraná. Mas a Itapejara do Oeste é o terceiro município do estado que mais recebe estrangeiros com carteira assinada, com formalidade. A Agência Nacional de Notícias dá a entender que seria 1/3 das migrações. Esses dados eles não são precisos, são dados, portanto, informais. E se a gente pegar a quantificação de carteiras formais de trabalho e emprego hoje para os nossos estrangeiros no Brasil, e principalmente no Paraná, nós podemos colocar aqui para vocês mais ou menos... hoje, uma cifra de 300 a 320 mil estrangeiros no estado do Paraná. Proporcionalmente, no sudoeste do Paraná, nós teríamos aqui mais ou menos também em volta de 90 a 100 mil estrangeiros distribuídos... uns 50 mil, 40 a 50 mil estrangeiros no sudoeste do Paraná. Então, essa proporcionalidade ela se mede com os dados que estão sendo colocados aí recentemente. Mas de 2017 para cá, vocês estão vendo que acentuadamente a Venezuela,
né? E Haiti são os nossos dois principais países de ascendência, de migração para a nossa região e para o nosso estado. É, em termos totais, Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Sul e Santa Catarina ainda são os principais estados onde os nossos migrantes de todas as nacionalidades estão sendo colocados, levados, né? Bom, e é nesse sentido, então, que a gente sempre questiona e todo mundo sempre quer saber, né? De onde vêm esses migrantes? O padre Alfredo Gonçalves, conhecido como padre Alfredinho, que nos deu uma formação muito grandiosa e valiosa no finalzinho do ano passado, aqui em Francisco Beltrão, traz à tona as raízes. De onde vêm esses migrantes e para onde vão esses migrantes? Como que acontece esse processo? Nessa distinção de migração histórica e migração atual, é importante nós considerarmos que nas migrações atuais há um processo de desenraizamento, mas com poucas ou nenhuma possibilidade de encontrar um destino seguro. E somos nós quem podemos fazer a diferença nesse sentido. Quando converso com os meus alunos nas nossas aulas de língua portuguesa para estrangeiros lá em Coronel Vivida, é bastante nítida essa impressão. A busca por um lugar seguro. A busca por um lugar que possa acolher. A busca por um lugar que possa solidificar e edificar as suas vidas. Nesse sentido, é sempre importante e legítimo considerarmos que todas as pessoas que vêm ao nosso país carregam consigo suas histórias, suas memórias, suas lembranças, suas vidas. Que, além de um número, são seres humanos que estão aqui em busca da dignidade e da cidadania. E é para isso que a gente precisa considerar os motivos dessas migrações. Por que essas pessoas migram? Quais são as causas que fazem com que essas pessoas migram? Quais são as motivações que as forçam a sair desses lugares? Também citando o padre Alfredo Gonçalves, trago à tona que a maioria dos migrantes sofrem a pressão de um conjunto de fatores que as força à fuga e à busca de novas oportunidades em lugares distantes. Os deslocamentos em massa, em sua maioria, obedecem a causas de ordem externa, obrigando grande parte da população a se retirar e a buscar refúgio mais seguro em outro lugar. Ou seja, a raiz e a fonte das migrações basicamente são crises humanitárias. Nós tivemos recentemente no Haiti, por exemplo, acho que muitos de vocês já tiveram essa notícia, esse conhecimento da informação de um terremoto de proporções muito grandes, 7.3 na escala Richter, em 2010, ali já provocando uma onda de migração muito forte. Mas não é apenas causas naturais, como a que aconteceu no Haiti recentemente, há 14 anos. Nós temos também crises políticas, nós temos migrações com raízes do ponto de vista de conflitos internos, inclusive no próprio país do Haiti, que foi citado agora, nós temos questões agora mais atuais que são mais políticas, na verdade, né? E que, obviamente, causam uma série de fatores, entre eles, principalmente, a migração. Venezuela, também temos uma crise política, né? Uma crise social, política, e os desdobramentos vão se tornando também em formas de essa mobilidade, né, migratória. Crises econômicas, crises sociais econômicos, né? A Argentina, por exemplo, tem passado por uma crise econômica agora de uma proporção um pouquinho mais acentuada, como a gente também tem percebido. E países da África, países, obviamente, mesmo da Europa, a gente não pode esquecer que Portugal também tem mandado muitos migrantes para o Brasil. Mas, de qualquer maneira, essas são as principais e fundamentais crises, né, de raízes que fazem essa mobilização. Naturais, né, crises econômicas, crises sociais e crises políticas, que a gente colocaria tudo naquilo no arcabouço de crises humanitárias, né, em geral.
E aí, então, nós trazemos aqui alguns dados para nós refletirmos sobre. Esses dados foram obtidos em uma plataforma que nós deixaremos à disposição de vocês, Obmigra, né, que é fomentada pela Polícia Federal, assim como pelo Ministério da Justiça, e que traz à tona informações atualizadas anualmente sobre as informações dos migrantes que estão no Brasil de forma formal. Né? Então, deixemos isso bastante claro, na formalidade. Existem tantos outros que estão ainda na informalidade. E são a esses que nós precisamos chegar, compreender, auxiliar e tantas outras questões que vêm à tona. Observemos esse primeiro gráfico, número de imigrantes no mercado formal por ano no Brasil, de 2013 a 2022. Essa quantificação aqui de 50 mil... O dado original está na própria Obmigra, então ela meio ficou confuso, talvez foi uma questão de edição. Mas vocês podem notar que ela é uma curva muito ascendente. Os 92% citado do IPARDES, agora há pouco no início da fala, no estado do Paraná, basicamente reflete uma curva acentuada a nível nacional. E a nível, obviamente, então aqui no sudoeste do Paraná. Nós, de 2013 a 2022, então a gente passa aqui de uma... no mercado formal, né, por ano. Né, são o número de imigrantes no mercado formal. Então, essa quantificação ela é uma quantificação que precisa, basicamente, de muitos outros dados. Nós estávamos conversando agora há pouco aqui no saguão deste evento, desta sede, de que a importância que nós temos de políticas públicas no Sudoeste, e também, claro, no Estado, o Jefferson falou de algumas, né, que estão para vir à tona, público, mas de coisas que possam ser mais fáceis de serem quantificadas essa população que chega até os nossos municípios. Por exemplo, os nossos 42 municípios do Sudoeste do Paraná. Como, por exemplo, um observatório regional, né? Que possa quantificar esses dados, um trabalho que a Rosane muito bem falou para nós agora há pouco, que possa ser medido, inclusive, colocando as nossas secretarias de saúde à frente desse trabalho, com as nossas agentes de saúde, que tenham um acesso, inclusive, muito mais preciso, muito mais objetivo com essas famílias de imigrantes, e que, muitas vezes, a gente pensa que o CAD único, né, o cadastro do CAD único, poderia sustentar as bases de dados. Então, a gente precisa... uma coisa é a quantificação dos dados formais de carteira de trabalho, de emprego, ou mesmo do CAD único. Outra coisa é a quantificação medida ali no dia a dia com as agentes de saúde e outras ações que, obviamente, vão às casas, que passam, obviamente, de maneira mais objetiva e precisa os dados. O número de imigrantes no mercado formal, segundo, então, esses são os dados nacionais, né, do Observatório de Imigração do Governo Federal. A gente pode ver aqui o alimentador de linha de produção, o Magaref, faxineiro, servente de obras, abatedor, ou seja, esses dados da colocação formal hoje dos nossos migrantes no cenário nacional. Então, são dados bastante importantes. Aqui as nossas principais cidades, né, Jéssica, do mercado de trabalho formal. Veja, esse dado ele é muito importante. Ele é importante porque nós estamos muito próximos, né, se avizinhando aqui como cidades como Chapecó, que está ali no quarto nível, né, de colocação, de classificação dos municípios do Brasil que mais hoje empregam formalmente carteiras de trabalho e emprego. Nós temos aqui Cascavel. Então, veja, a característica do sudoeste do Paraná, se a gente for juntar, então, a soma dos 42 municípios, ela se engrandece vertiginosamente próximo a esses números de cidades importantes hoje, né? Proporcionalmente, por exemplo, se a gente pegar aqui Curitiba, 49 mil carteiras formais assinadas, mas proporcionalmente à população, os números que nós apresentamos hoje em termos de Chapecó, Cascavel e mesmo outros municípios aqui do sudoeste do Paraná são muito fortes, são muito contundentes nesse sentido. Pessoal, em 2013, esse mapa, claro, ele tem algumas... A gente consegue ver aqui no caminho das flechas, né? O verde mais escuro, acima de 10 mil,
Em 2013, nós não tínhamos, por exemplo, flechas vindo dos próprios países latinos, vizinhos nossos, como Paraguai, Argentina, Venezuela, né? Venezuela nós temos ali, né? Mas vamos ver que no próximo, esse 2013, no próximo mapa, essas setas mais acentuadamente verde, com um realce mais verde, já começam a ter como rotas e roteiros de partida países como Argentina, como Paraguai, como Colômbia, né? Então, esses são dados também muito importantes na hora da quantificação, no momento da quantificação. Veja que as ilhas do Caribe, né? República Dominicana, com menos migrantes, mas principalmente o Haiti, figuram nesses nossos mapas aqui como grandes movimentações migratórias para o Brasil. E aí, tendo em vista isso que nós expusemos de forma bastante breve, nós vamos em busca de respostas, né? A gente precisa fazer estudo das migrações. A gente precisa criar na nossa região um observatório de migrações. A gente precisa criar esse observatório a fim de que possamos identificar quais são os migrantes, onde estão, como estão, por que estão. Um observatório em cada cidade, em cada localidade, que possa trazer as informações verídicas, factuais, sobre aquilo que realmente acontece aqui no sudoeste de Paraná. A gente precisa também, mais do que isso, redes de acolhida e assistência. Não é a questão do assistencialismo, única e exclusivamente. É mais do que isso. É permitir que esses cidadãos, essas pessoas que estão no nosso país, possam ser inseridos no nosso mercado de trabalho, na nossa comunidade, possam pertencer àquilo que eles tanto almejam e nós também almejamos. É fazer com que os direitos básicos sejam respeitados. É fazer com que o direito de ir e vir seja respeitado. É fazer com que não haja o preconceito que tanto existe ainda. É fazer com que os direitos humanos de uma vida digna seja mais do que nunca aceito, respeitado e colocado em frente de tudo aquilo que a gente prevê. E mais do que isso, nós gostaríamos e muito de contribuir e fomentar, né, políticas públicas para inserção nos locais de destino. Nós podemos observar, na fala do nosso colega que nos antecedeu, que há muitas políticas públicas no estado do Paraná. Nos cabe cumpri-las. Nos cabe levá-las àquele público que tanto precisa que elas sejam efetivamente adotadas dentro de cada cidade, dentro de cada local em que esses imigrantes residem. Gostaria também, nesse momento, de dizer que, enquanto instituição, nós nos colocamos à disposição para auxiliar naquilo que for necessário. Rosane sabe que nós já estamos, desde 2020, fomentando e incentivando o ensino de língua portuguesa e cultura brasileira para os migrantes que residem na nossa cidade. Já formamos algumas turmas e a ideia é que muitos outros possam ser formados por meio desses cursos que nós ofertamos e agora por meio do Cuide Bem Paraná, né? A gente fica muito contente com isso. Aqui a gente deixa uma sugestão de acesso, o OBMigra, né? O Portal de Migração do Brasil. Isso é importante, são dados importantíssimos que nós temos nesse portal, dados atualizadíssimos e que trazem, por meio de um relatório anual, um comparativo muito, muito legal sobre esse processo de crescimento, de ascensão dos nossos migrantes aqui no nosso país. Muitíssimo obrigada pela atenção de vocês, pelo espaço que nos foi concedido e colocamos-nos à disposição para aquilo que for necessário. Padre Wagner, Dom Edgar, estamos sempre à disposição. Nós é que agradecemos, professora Jéssica, Paula Vescovi. Evandro, Marcos, Leonardo, muito obrigado. Bom, nós queremos salvaguardar um tempo suficiente, talvez não, mas um bom tempo para que as pessoas possam falar, dizer. E vamos começar com os migrantes. Eu quero convidar que venha aqui Sony Rich,
e também Carla Andreina Fernandes Abreu. Por gentileza, também a Rosane, coordenadora, e a Audrey, venham aqui junto com eles, fiquem nesta mesa, por gentileza, e nós queremos ouvi-los, começar escutando os nossos migrantes. Por favor, Sônia. Bom dia a todos, a todas. Meu nome é Sônia Enrique. Faz 11 anos que estou aqui no Brasil. Eu entrei aqui no Brasil ano 2013. Quando eu vim aqui, eu vim sozinho. A minha família fica lá, em Haiti. Mas, por agora, tá todos aqui comigo no Brasil. Eu moro aqui em Colônia Vivida, faz 11 anos. E no início, quando eu cheguei aqui no Brasil, não tem ninguém que escolha nós. Mas, por agora, nós temos a Rosane, que escolheu a nós, que está ajudando nós pouco a pouco. Muito obrigado a todos. Carla, por gentileza, palavra contigo. Oi, meu nome é Carla. Moro aqui no Brasil faz um ano e meio. Cheguei aqui porque tinha minha irmã aqui morando faz 3 anos que ela mora aqui no Brasil. Sou imigrante venezuelana. E tomando aqui o tema de imigrante, né, que estamos falando, acho que a primeira dificuldade que temos como imigrante é tomar aquela decisão, né, de sair de nossa terra para vir a um lugar novo. Quando eu saí de lá, uma das coisas que sempre tinha em mente era como ia ser acolhida aqui nesse país. E, graças a Deus, tudo está dando certo, porque vocês, brasileiros, são umas pessoas muito boas com nós. Até agora, neste tempo que a gente tem morando aqui, hemos encontrado muitas pessoas que ajudaram nós para ter documentação, para ter trabalho, e sempre estão ali para prestar um serviço, que agora, por meio da pastoral, né, eles estão fazendo um trabalho muito bom, incluso eles fizeram esta audiência pública possível. Peço desculpa, né, porque ainda meu português não é muito bom, mas a gente está atrás para melhorar e poder encaixar com vocês, porque a gente sempre tem aquele medo, né, de ser migrante é, às vezes, é um título que a gente tem. E a gente se esforça para tentar estar à par de vocês, né? E não é uma competência, não é um... é algo negativo, só que a gente sempre quer encaixar, sempre quer dar o melhor para que vocês também tenham uma experiência boa de nós, que vocês possam ver que nós somos pessoas boas, que estamos nesse país porque queremos ter oportunidade tanto de trabalho, de uma vida melhor, porque cada quem tem um motivo diferente para sair da terra que de origem. E aqui a gente achou uma oportunidade e agradece a todos vocês por abrir os braços e ter acolhido de forma boa. Quero agradecer também porque o Brasil é um dos países que não tem tanto problema na hora de legalização, né? Eu estou aqui, estou de forma legal, tenho documentos, consegui trazer o meu pai, meu marido está aqui comigo, tenho uma filha de 42 dias, nascida brasileira, e agradeço a todos vocês, porque dão oportunidade para nós e permitem que pessoas como eu e minha família possam ter um espaço, uma moradia e uma vida diferente à que a gente tinha em nossa terra. Muito obrigada. Obrigado, Sony Rich e Carla Andreina Fernandes Abreu. Amigos e amigas,
Que vocês estejam bem à vontade para fazer uso da palavra, sejam os migrantes, representantes dos municípios que aqui estão. Eu gostaria que a Iricele, por favor, Iricele, fique em pé, o pessoal possa te procurar. Se alguém quiser fazer uso da palavra, pode se inscrever junto à Iricele, para que depois a gente possa garantir essa participação de todos que aqui estão. Eu vou, nesse momento, convidar a Audrey. Eu acho que é importante que a gente consiga apresentar pautas, propostas concretas, né? E é isso que a Audrey traz. Ela participa da Pastoral do Migrante em Francisco Beltrão. Então, esteja à vontade, Audrey. Então, em nome de Sua Excelência Reverendíssima, Dom Edgar, cumprimento as autoridades aqui presentes. Em nome dos nossos migrantes, da Carla, cumprimento a todas e todos que aqui estão, que aceitaram o nosso convite e estão nos honrando com sua presença. Quando fui convidada para participar da Pastoral do Migrante, na verdade, eu não sabia muito como poderia fazer ou o que poderia fazer e como faria para acolher. Mas foi um caminho bacana, onde eu aprendi muita coisa e vi que a Igreja Católica tem um trabalho maravilhoso nas mais diversas regiões do Brasil e também no mundo. Conversando até mesmo com a Carla, descobri que a Igreja Católica acolhe em vários lugares do mundo os migrantes e é o primeiro lugar que eles vão. Então, veja a importância da pastoral do migrante. Aí, procurando e estudando, eu vi que nós temos muitas políticas públicas no Brasil. E elas já estão contempladas desde a nossa Constituição, quando a gente, lá no artigo 1º, fala da dignidade da pessoa humana, lembrando do artigo 5º, que todos são iguais perante a lei, estrangeiros e brasileiros. Aí a gente vê também lá na parte do artigo 37, nós que fazemos parte da área pública, os prefeitos que estão aqui, os vereadores que estão aqui, com relação aos empregos públicos. Aí a gente também tem um outro contexto lá no artigo 205 ou 207, onde fala do acesso à educação, à saúde, à assistência social. Então, a gente tem bastante fundamento para trabalhar com os migrantes no Brasil, com os apátridas e com os refugiados. Então, a nossa missão aqui hoje é propor aos 42 municípios que criem os conselhos municipais do migrante. E, para isso, vocês estão vendo aí na tela, nós já fizemos um projeto baseado em projetos que já existem no Brasil, em alguns municípios, onde tem a criação do Conselho dos Direitos dos Refugiados, Migrantes e Apátridas. Então, é como qualquer conselho, funciona como os demais conselhos que nós já temos nos municípios, temos o Conselho da Saúde, o Conselho da Criança, do Adolescente, o Conselho do Idoso. Então, esse também é um conselho que vai funcionar da mesma forma. E, além desse projeto, nós temos ainda um segundo projeto de lei que ele institui as políticas públicas para os migrantes. Não basta a gente ter o Conselho Municipal, precisamos também ter uma lei que institua políticas públicas para os migrantes. Então, o Conselho ele funciona com reuniões ordinárias, periódicas, pode ter também reuniões extraordinárias, não há problema nenhum. Além disso, é composto por 50% do poder público e 50% da sociedade civil. Então, a sociedade civil organizada. Tá? Então, nós temos essa composição. É um projeto de lei de iniciativa do Poder Executivo. Tá? Então, os vereadores podem fazer uma indicação ou um requerimento, porém, a iniciativa do projeto de lei é do Poder Executivo, não do Poder Legislativo. Mas a gente precisa dos dois poderes para trabalhar junto, o Executivo que apresente o projeto e o Legislativo que aprove o projeto. Lembrando também que os vereadores, nesses dois projetos de lei, o padre poderia colocar um pouquinho do lado também, acho que está aí, fazendo a gentileza, esses dois projetos, os vereadores não podem participar. O Poder Legislativo ele nunca participa de conselhos, tá? Mas o Poder Legislativo ele é convidado permanente para participar dos conselhos. Então, o Poder Legislativo, como fiscalizador, sempre vai estar junto participando dos conselhos.
esse então institui as políticas públicas para os migrantes. Então, nós temos os dois projetos. Eles estão delineados, a gente chama de pré-projeto, e que serão disponibilizados aos municípios, à ANSOP, para que sejam repassados a todos. E cada município, com o seu corpo de jurídicos, advogados, eles podem dar a sua contribuição, fazer as modificações. Nós fizemos um mais baseado em Francisco Beltrão, com as secretarias que a gente tem. Mas eu sei que nem todos os municípios têm as mesmas secretarias que Francisco Beltrão e Pato Branco, que são cidades maiores. Então, pode ser adequado conforme a realidade de cada município. Então, é basicamente isso. A gente vai deixar as perguntas, como o padre falou, que tiverem necessidade, nosso tempo também está escasso, né? Aquilo que precisarem, nós estaremos à disposição. E a ideia, como disse o Jefferson, quando chegarem alguns incentivos, alguns recursos, que cada município tenha o seu conselho municipal organizado. Isso é muito importante para que recebam esses recursos. Seria isso, então. Padre, muito obrigada. Muito obrigado, Audrey. Nós vamos convidar a Rosane Aparecida da Silva, além de coordenadora diocesana da Pastoral do Migrante em nossa diocese. A Rosane é também assistente de integração para esse trabalho com os migrantes. E ela integra também o CERMA, junto com a Ericelli, que aqui está. O Jefferson já citou antes, né? O único estado brasileiro que tem o CERMA, o Conselho Estadual dos Refugiados, Migrantes e Apátridas. Por favor, Rosana. Bom dia a todos. Mais uma vez, então, agradecendo a presença de todos vocês. Padre Wagner, o nosso bispo Dom Edgar, né, por estar nos auxiliando nesse grande dia. Os representantes de todos os municípios aqui presentes, os agentes de pastoral do migrante, temos aqui vários municípios representados, os professores e alunos do IFPR, como a professora Jéssica falou, nossos parceiros aí desde 2020, é graças a eles que a gente consegue desenvolver vários trabalhos, né, lá em nosso município, e também abrangendo os municípios vizinhos que ainda não conseguiram, né, oferecer esse curso de português. Em especial, agradecer a presença dos migrantes, né, principalmente aí o pessoal que veio de Coronel Vivida. Todos os que estão aqui trabalharam essa noite, chegaram em casa aí por volta de 3:30 da manhã, e às 7:30 estavam lá para pegar o ônibus. Então, a gente sabe desse sacrifício de vocês, e por isso que a gente caminha junto, buscando cada vez mais que os direitos de vocês sejam respeitados. Muito obrigada pela presença. O sentimento de hoje, da Pastoral do Migrante, é um sentimento de gratidão, né, por estar se realizando essa audiência pública, mas também o sentimento é de esperança que dias melhores e mais ações venham a acontecer. A Pastoral do Migrante, ela é uma ação da Igreja Católica, e nós caminhamos à luz do Evangelho. Então, é através do Evangelho onde Jesus Cristo fala que a cada vez que acolhemos os nossos irmãos migrantes, acolhemos aquele que bate à nossa porta, é o próprio Jesus que estamos acolhendo. Então, é isso que nos move, é isso que nos faz fazer todos esses trabalhos voluntariamente. Todos os agentes são voluntários. O Papa Francisco nos dá 4 verbos falando dos migrantes: acolher, proteger, promover e integrar. Então, nós estamos acolhendo, a Igreja vem fazendo esse trabalho já há alguns anos, e é por isso que nós estamos também aqui hoje, para nós dar o próximo passo, para nós sair desse verbo acolher, não ficarmos parados só nele. Nós precisamos proteger, nós precisamos promover e integrar eles na sociedade. E é por isso que nós estamos aqui hoje buscando a ajuda do poder público, para que a gente consiga desempenhar esses 4 verbos que o Papa Francisco nos pede. Eu queria terminar aqui com uma frase, né, do Papa Francisco e também com um desafio para todos nós. Então, a frase do Papa Francisco que ele nos deixa é que nós possamos construir pontes e não muros. Que nós possamos ser aquele que leva, que às vezes nós não consigamos
resolver todas as necessidades, todos os problemas, fazer tudo o que chega até nós. Mas que nós possamos ser a ponte que leva a resolver os problemas de cada um. E o desafio que eu deixo aqui para todos nós é que ao voltarmos para a nossa casa, nós possamos ver lá na nossa casa, acredito que todos tenham uma mala em casa. Que todos possam chegar e olhar para essa mala e tentar imaginar a nossa vida, a vida de cada um dentro dessa mala. O que caberia dentro dessa mala? É assim que os migrantes chegaram até aqui. Quando abandonaram os seus países, a sua vida, a sua família e conseguiram trazer apenas o que cabia dentro dessa mala. Se hoje nós tivéssemos que abandonar o Brasil, o que caberia dentro dessa mala? Será que a nossa vida inteira caberia dentro de uma mala? Pode ser a maior que a gente tiver em casa. Será que lá nós ia conseguir colocar toda a nossa história, tudo que nós construímos até hoje dentro dela? E abandonar e ter que sair? Então fica esse desafio e esse pensamento para todos nós. Muito obrigada. Muito obrigado. Se vocês querem voltar para os seus lugares, a mamãe Carla está muito tranquila aqui. O vovô está com todo jeito, toda a delicadeza. Bom, Jefferson, por favor, volte aqui. Que a gente possa, que você possa, daquilo que foi ouvido até agora, em nome da Secretaria de Justiça e Cidadania, poder também ponderar sobre isso que fora dito, né? E, ao mesmo tempo, eu penso que a gente pode ir com esse microfone junto da Assembleia aqui presente, para aqueles que desejarem manifestar as suas inquietações. Eu sei que as secretarias municipais, especialmente a assistência social, no dia a dia enfrenta, né, tantas questões a resolver e muitas vezes sem saber como proceder. Eu penso que essa é uma oportunidade para nós construirmos juntos caminhos, ou ao menos visualizá-los, né? Então o microfone estará aí também à disposição. Quem quiser, todos aqui, os acadêmicos, os migrantes, secretários, secretárias, estejam à vontade para esse diálogo que queremos construir juntos. Por favor, Jefferson. Padre, primeiramente, mais uma vez aqui, parabenizar por esta ação. Uma manhã muito rica e única, porque quando a gente olha para esse tema tão importante e tudo aquilo que tem sido debatido aqui, eu tenho certeza que, ao findar dessa audiência pública, vamos sair daqui diferente da forma como nós chegamos. Eu queria contribuir aqui um pouquinho no aspecto do que foi falado aqui pelos professores, e eu aprendi que a informação liberta, a educação transforma. Quanto a alguns desafios que nós temos, e nós entendemos que o governo do Estado do Paraná ele tem buscado avançar, mas ainda falta muita coisa para ser feito. E nós contamos e precisamos da ajuda de vocês. É por isso que a ideia de que os municípios eles criem os seus conselhos municipais para auxiliar, sim, o poder público na fiscalização. A Câmara de Vereadores, por mais que ela busque atender aí a demanda de fiscalização, ela não consegue alcançar todas as esferas. Mas a sociedade civil consegue, padre. Ela consegue. Quando nós iniciamos o nosso trabalho na secretaria e nós encontramos alguns desafios a serem enfrentados, e graças ao apoio da iniciativa privada, alguns deles são possíveis. Como, por exemplo, a feira de empregabilidade para a população migrante. Essa já é uma realidade em Curitiba. E quando eu falo em Curitiba, eu fico feliz, mas ao mesmo tempo meu coração ele se parte. Porque eu falo para as pessoas assim, ó, eu sou VIP, padre, porque eu vim do interior do Paraná. Com 6 anos de idade, eu saí da minha terra, capital do vestuário, né, não querendo aqui menosprezar as demais cidades, mas eu amo a minha terra. E sempre quando posso, eu vou lá. E fui em busca de um futuro melhor, estudar com a minha mãe. Passamos fome e necessidade. Não tínhamos a oportunidade de ter acesso a algumas informações.
E quando a gente fala, por exemplo, dessa feira de empregabilidade, para a capital é fácil, mas e o interior? E as cidades menores? E esse é o objetivo do Conselho, fazer com que essas políticas cheguem até a população. E já em Curitiba é uma realidade. E essa parceria é constante. Os empresários têm buscado a Secretaria de Justiça e Cidadania e também do Trabalho, ofertando essas vagas. Só que aí nós temos um outro desafio também, que é o aspecto da formação em direitos humanos. Porque não basta o migrante ir até um local buscar essa oportunidade, se ele chega lá, a pessoa que vai atender ele não compreende que a documentação que ele tem ali é uma documentação legal. Mas, muitas vezes, o servidor não tem essa informação. O maior exemplo disso foi numa feira de serviços que nós realizamos, eu digo nós, a secretaria, na cidade de Londrina. A secretaria tem ali o Paraná em Ação, que nós, inclusive, já estamos também remodelando o Paraná em Ação, que é uma feira de serviços oferecidos a toda a população. Só que nós entendemos o seguinte, que o Paraná em Ação ele não atrai o migrante. Ao contrário, ele assusta. Porque muitas vezes o migrante ele chega lá naquela multidão de pessoas e ele vê ali o carro de polícia e uma série de coisas e ele fica com medo. E ele entende que ali não é um espaço para ele. Então, a gente está remodelando isso para atender a população do migrante. Mas hoje o governo do Estado tem também na sua estrutura, na Secretaria de Justiça, a Escola de Educação em Direitos Humanos, que busca formar, sim, o servidor estadual, federal, através de parcerias, mas também os municipais. Porque a Secretaria de Ação Social ela também precisa compreender algumas necessidades que o migrante tem, a fim de atender ele de forma direta, a fim de contribuir para o crescimento dele. E eu ouvi aqui os professores falar a respeito do observatório. E eu queria trazer uma informação. O Estado do Paraná já está saindo na frente, porque nós já vamos criar, ou melhor, já começamos a criar o Observatório Estadual. Por que isso? Nós precisamos mapear essas informações. Eu preciso compreender qual é a região do Estado que tem determinadas carências. E assim nós vamos construir políticas sérias. Vazias, não, mas propostas coerentes. E foi até uma ideia de um aluno. E nós já buscamos a Universidade Federal do Paraná, que é uma grande parceira nossa, que vai nos auxiliar, o IPARDES, porque a Câmara Municipal, o Prefeito Municipal, a própria Pastoral, ela precisa ter esses dados para saber onde é que nós vamos chegar e o que será construído. E eu digo que não só esse mapeamento, mas não só também o observatório, e sim, claro, o Conselho Municipal, ele vai poder atuar de forma direta. Eu vi a doutora Audrey aqui comentar a respeito também, não só do Conselho, mas instituir também a política, né? E eu falo assim, olha, o que nós precisamos hoje, não só no Estado do Paraná, mas no Brasil, nós precisamos de políticas que atendam não só às necessidades da população, mas que busque inserir o migrante de forma direta. E eu digo assim, olha, nós não precisamos de políticas de governo, a gente precisa de políticas de Estado. Porque, independente de que mude a autoridade ou não, vai dar continuidade. E a população vai ser beneficiada. E eu queria aqui dizer assim, que, através dos serviços que nós temos, e toda a ideia, ela é muito bem-vinda. Ela é muito bem-vinda. O deputado Reichenbach está aqui, eu tenho certeza que ele, como representante desta região, ele... lá na Assembleia Legislativa, ele vai estar à disposição para levar esses projetos, não só ele, como a deputada Luciana e outros deputados, por que não? O que nós precisamos é que é nos unir numa só voz para trazer realmente essas pautas para que a população possa ser beneficiada. Nós recebemos uma missão do governo Ratinho Júnior. Santinho Roveda, quando assumiu a secretaria, ele também foi prefeito municipal e ele compreende essa dificuldade dos municípios. E a nossa ideia é atender a todos de forma direta. Vai ser possível realizar tudo? Não sei. Não sei, gostaria, mas não sei. Mas eu tenho certeza que com o apoio de vocês, com as ideias de vocês, não só esses projetos que eu falei aqui, mas muitos outros que surgirão,
vai poder chegar até a população. Eu vou finalizar só falando um pouquinho mais do Cuida Paraná. Eu aprendi que na vida nada se cria, tudo se copia. Ideias boas precisam e devem ser copiadas. Esse programa já existe na cidade de Brasília, só que lá é um outro nome. Lá é o Renova DF. E nós estivemos lá observando o Renova DF, atendendo a população. E é bonito você ver as pessoas aprendendo uma profissão, recebendo uma renda e realizando seus sonhos. E quando você vê todo esse processo de integração, eu diria assim, que preenche o vazio que muitas vezes tem no nosso coração. A minha filha tem 10 anos, e eu peguei a minha filha esses dias atrás falando francês. E eu perguntei, onde é que você aprendeu? Porque eu não paguei aula de francês para você, e a escola municipal não tem ensinado. Ela falou assim, papai, é a minha coleguinha, a Germa. A Germa tem me ensinado francês. E elas têm se comunicado. É isso que nós precisamos, essa sensibilidade. Ter o coração de criança, para fazer com que as políticas públicas cheguem realmente naqueles que mais necessitam. Eu encerro a minha contribuição e, mais uma vez, reafirmo o compromisso da Secretaria de Estado da Justiça e Cidadania de estar de portas abertas para atender toda a população. E todas as ideias são muito bem-vindas. Muito obrigado. Dona Lourdes, por gentileza. Ah, tá. Um comunicado, Coronel Vivida. Quem veio com o ônibus, então já os ônibus estão retornando. Muito obrigado pela presença dos que vieram desde Coronel Vivida. Os migrantes, os acadêmicos, que bom que vocês estiveram conosco. Por favor, Dona Lourdes. Bom dia a todos. Eu venho da cidade de Santa Isabel do Oeste, onde o nosso trabalho com a migração já iniciou há uns 6 anos atrás, quando da vinda da primeira família venezuelana na nossa diocese, o padre Wagner abriu as portas e a gente recebeu essa família com a ajuda de muitas pessoas do município. E aí começou a migração, nosso trabalho. E até hoje, cada dia, estão vindo mais famílias, muitos legalmente, também alguns por migração ilegal. E temos bastante dificuldade com as crianças, agora são muitas crianças, jovens, mulheres, elas precisam de cursos de português. Não tanto crianças, porque as crianças têm na escola, mas os adultos têm muita dificuldade e reivindicam curso de português. E a gente até tentou umas vezes, mas não conseguimos nada. Eu espero que, de repente, com essa conferência de hoje, a gente consiga mais apoio com o Estado também, com o município, para que aconteça um olhar especial para a nossa cidade, que está aumentando muito a migração. Já temos lá mais de 250, entre 50 a 60 famílias. E esse trabalho é um trabalho que a gente tem que levar para frente, porque cada vez a tendência é que venham mais. Estão chegando argentinos também, né? Mas eu quero parabenizar a nossa diocese por essa iniciativa de hoje. E a gente ouvindo e aprende muitas coisas novas aqui também e possibilidades que a gente pode trabalhar no futuro. Obrigada. Obrigado, Lourdes. Mais alguém? Por gentileza. Deputada. Bom dia a todos e todas. Quero inicialmente parabenizar a diocese, cumprimentando Dom Edgar, Padre Wagner, que é um grande incentivador aí das pastorais, mas de uma maneira bem especial aqui representar também a Comissão dos Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, no qual o deputado professor Lemos é o presidente, sou suplente dessa comissão, e ele pediu que aqui estivesse e representasse a comissão e deixasse essa comissão à disposição. Estamos aqui discutindo direitos humanos. E, por isso, a comissão fica à disposição de todos. E é um tema muito importante. Eu queria até associar aqui um pouco esse tema com a própria campanha da fraternidade. Somos todos irmãos e irmãs. Então, é muito importante
que todas as pessoas possam ter acesso às políticas públicas que temos. Aqui a discussão, né, que sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Aqui a discussão, a acolhida a todas as pessoas, a todos os migrantes, como disse bem Dom Edgar, somos todos migrantes. Então, sejam todos bem-vindos e que possamos aqui discutir, sim, todas as políticas públicas, né, o acesso à educação, à habitação, o acesso ao trabalho, o acesso à saúde, à documentação, que todo mundo possa ter o direito de viver com dignidade. Então, que possamos trabalhar juntos e também aproveito e deixo meu mandato à disposição de todos. Um abraço, obrigada. Obrigado, deputado. Fomos surpreendidos positivamente nesta manhã, né, que a deputada Luciana pôde estar conosco. Em princípio, havia uma outra agenda, mas que bom. Muito obrigado pela presença. Itacir Baroni. Bom dia ao nosso bispo Dom Edgar, à coordenação da pastoral do migrante, os migrantes que aqui estão e aos demais. Há poucos dias eu estive em Brasília no encerramento de um ciclo da Sexta Semana Social Brasileira, que, inclusive, lá, um dos temas era a questão do migrante. Tema muito pertinente, porque as falas que a gente ouve aqui, a gente ouviu lá também. A preocupação com o migrante é muito mais além do que nós estar falando do nosso local. Nós falamos de um Brasil para todos, de um Brasil que queremos para com todos. E esse todos é o migrante também. Eu tive a oportunidade, um tempo atrás, Padre Wagner vai lembrar do Richard, que foi morar em Saudades de Iguaçu, um migrante venezuelano. Eu ministrei curso para ele. E algo que ele falava, num particular para mim: professor, nós precisamos de que nós tenhamos mais condições para validar as nossas profissões. Então, que também nessa audiência lembramos desses profissionais que vêm de fora, que também a gente consiga algo, uma ferramenta para legalizar esses profissionais. O Richard, ele era um engenheiro eletricista e estava fazendo um curso de elétrica para tentar provar que ele sabia fazer. Então, lembramos disso também nessa audiência, a questão do profissional que vem de fora. Obrigado. Obrigado. Mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Por favor. Já não basta falar um monte, né, padre? Vai falar mais um pouco. Eu vou bem ao encontro do dito por ti, Baroni. Tem-se a necessidade bastante grande de pensarmos em considerar os documentos de educação básica, que também são trazidos por esses estudantes. O pessoal do núcleo que está aqui, essa é uma demanda muito grande que nós recebemos. Então, por exemplo, nós temos pessoas que chegam para a gente com o ensino médio completo, mas que não podem entrar em um curso de superior, em um curso de graduação, pela não validação desses diplomas, né? E essa é uma demanda bastante grande, bastante gritante e bastante urgente. Então, eu acho que devemos pensar nessa perspectiva também, dos documentos de educação básica que esses migrantes trazem consigo de seus países. Isso. Obrigado, professora. Eu penso que o nosso horário previsto é isso. Então, eu gostaria ainda que o Dom Edgar... Só mais um minuto. Sim. Ah, pois não. Bom dia a todos. Muito obrigado pelo convite para podermos participar desse momento, representando aqui a chefe do Núcleo Regional de Educação, professora Lourdinha Bertani. Gostaríamos de salientar que já temos esta parceria com esta comissão que buscou acesso à documentação dos migrantes e imigrantes, das pessoas que vêm de outros países para o Brasil, principalmente na nossa região, dos 20 municípios os quais o Núcleo atende, para que possam validar seus estudos, e aqueles que não conseguem, devido aos acordos do Mercosul,
viabilizar as possibilidades para que deem continuidade na educação básica do ensino fundamental nos iniciais, ou finais, ou médio, ou para aqueles que buscam validar o ensino médio para entrar na universidade, que aí também já é uma questão da educação superior junto ao MEC. Mas estamos à disposição sempre também para possibilidades e dirimir as questões que precisam ser dirimidas, esclarecimentos, e colocamos-nos à disposição. Padre Roberto. Primeiramente, bom dia. Pedir desculpas pelo atraso, né, as benditas barreiras em Marmeleiro. Mas, desde coronel, me deixei provocar pela situação do imigrante, né? Em Pato Branco, ontem, numa conversa informal, alguém me questionou sobre a questão da saúde. E hoje, vindo com a irmã Malvina, ela falou, olha, havia um casal lá no bairro São João, vieram diretamente lá, simplesmente com a mala, não tem um cobertor, não tem uma cadeira. E aí, agora, me provocando com vocês, a questão também da saúde, enquanto os dados da Organização Mundial da Saúde dizem, a saúde física, espiritual, social, psicológica e espiritual. Porque, senão, talvez nós vamos correr o risco de simplesmente pensarmos no campo do trabalho, darmos formações acadêmicas ou escolar. Mas essa questão da saúde, a quarentena, que tem que ficar e assim por diante, chega aqui no Brasil acompanhado, não é acompanhado, eu acho que é importante que também levantemos esse debate, porque nós estamos falando de nossos irmãos, que também têm os seus problemas de saúde, que têm suas epidemias e assim por diante, né? Então, eu gostaria que pudéssemos conversar também nessa situação, né? Porque eu fiquei me perguntando, a partir do que a senhora falou, irmã Malvina, alguns vêm porque já têm parentes, têm amigos, e assim por diante, aqui na nossa região. Mas esse casal veio do nada. Veio e foi diretamente para um bairro, Wagner. Um bairro de extrema carência que nós temos em Pato Branco. Então, é um trabalho árduo que nós teremos pela frente. Integração ao mercado do trabalho, sim. Mas, primeiramente, o zelo, o cuidado com a vida humana, que é o mais importante de tudo, né? Obrigado, Padre Roberto. Desde dentro de uma secretaria de assistência social, é importante que vocês digam algo para nós. Então, bom dia a todos. Meu nome é Juliane, eu sou assistente social do CRAS de Santa Isabel. Débora é gestora municipal de assistência social do município. E em Santa Isabel nós temos um grande número de imigrantes venezuelanos e agora, recentemente, chegando bastante famílias argentinas também, de imigrantes. No caso, nós temos o nosso sistema municipal, onde todas as famílias que são atendidas pela Secretaria de Saúde, pelas ACS, enfim, pelo CRAS, nós temos um sistema municipal, e nesse sistema constam 280 pessoas venezuelanas. Dessas 280, aproximadamente 80 crianças de 0 a 15 anos. Então, é um número bem expressivo. Algumas dessas famílias já chegam com a documentação ok, porém, muitas delas chegam com documentação vencida, precisando regularizar, e elas nos procuram. No entanto, não é algo da nossa ossada, que até então a gente tinha conhecimento, que a gente atendesse, enfim, a faculdade não nos prepara para isso. E a gente enfrenta uma grande dificuldade nesse sentido. Além da questão da carência que essas famílias chegam, das vulnerabilidades que elas vêm, como vocês mesmos colocaram, né? Apenas uma mala. Alguns vêm com toda a família, alguns vêm com parte da família e parte da história. Então, e muitas vulnerabilidades sociais, econômicas. Várias situações que, enquanto assistência, depois acompanhando, a gente verifica situações de violências sofridas, que às vezes ainda permanecem. Então, outros problemas sociais a gente acaba acompanhando, né? Mas os maiores problemas, os maiores entraves que enquanto assistência, a gente percebe é na questão
da regularização da documentação, porque essas famílias precisam ir até a Polícia Federal em Cascavel. A Polícia Federal em Cascavel, ela disponibiliza um número de WhatsApp para que essas famílias agendem, mas elas às vezes não sabem que documento que precisa, eles não orientam. Eu mesma tenho esse número de WhatsApp, chamo quase toda semana, mas eles dão mínimas orientações. Graças, né, ao município, sempre é disponibilizado transporte para essas famílias. A gente fez até uma reunião no Conselho Municipal de Assistência Social para poder colocar nessa, né, essa situação e disponibilizar recurso para isso, porque a polícia não coloca assim, nessa semana venham tantos imigrantes. Às vezes, hoje vai ser 2, amanhã vai ser 5, e da nossa cidade até Cascavel é uma distância expressiva e existe um gasto, né? Então, precisa ter um veículo para que leve, porque não é todos no mesmo dia. Então, gera realmente um problema, né, enquanto gestão, enquanto município, porque nem sempre a gente vai poder disponibilizar. E de ônibus, os horários não batem para a gente disponibilizar passagem. BR. Então, assim, é um problema muito sério que a gente enfrenta. Nós não sabemos que documentação que precisa, não temos essa capacitação para isso. Aí muitos cobram da gente, mas a gente também não sabe. Às vezes eles vão, perdem a viagem, às vezes nem conseguem ir. Então, é uma questão assim que eu acho que tem que ser levantada para que, junto também com a Polícia Federal, a gente busque formas de solucionar. Eu vejo que Cascavel, né, ali 21 mil pessoas trabalhando. Então, assim, tem uma demanda muito grande. Eles falam que eles não têm agenda, que são muitas pessoas, mas a gente não tem conhecimento como que faz. Teria que ter uma forma de acesso mais facilitado para essas famílias poderem regularizar, porque elas com documento regularizado elas conseguem geralmente um trabalho, enfim, escola, mas se está com a documentação irregular, até na questão da saúde é difícil. Obrigado, Juliana. Para resgatar um pouco dessa informação, eu, como migrante, enfrento essa dificuldade, né? Agora eu tenho meu documento vigente, mas preciso renovar daqui a pouco. Minha mãe também. Um dos meus vizinhos, que em caso que ela, ele tive que ir para outro estado para renovar, porque foi mais fácil fazer lá que fazer aqui em Cascavel. E antigamente, pesquisando e perguntando, alguém me falou que tinha uma sede da Polícia Federal aqui em Beltrão, que não tem mais, né? E para nós, migrantes, é difícil ir até lá, até Cascavel, para ter informação. Porque esse WhatsApp que você falou, a gente escreve todo dia. E eles não respondem, e se respondem, falam, tem que mandar documentação. Mas qual que é a documentação? A residência temporária ela é por 2 anos. Em 2 anos, a gente não sabe se muda alguma informação. Então, para nós, como migrantes, ter acesso a essa informação está sendo bem difícil. Porque, pelo site da Polícia Federal, ele não fala tudo certo. Porque, em caso deles, eles mandaram a documentação e não conseguiu fazer agendamento. E tive que fazer isso, ir lá até outro estado, fazer documentação para conseguir ter o documento certo. Então, essa é uma das dificuldades que nós, como migrantes, enfrentamos agora. Ter acesso às informações da Polícia Federal para a renovação de nossos documentos. Bom dia, obrigado pela atenção. E quero apontar para essa moça ali que levantou uma questão importantíssima. Eu acho que nós deveríamos, então, se o presidente da ANSOP ainda estiver presente aqui, fazer um desafio para a ANSOP, fazer um desafio ao nosso deputado Reichenbach, que, junto com a ANSOP, deputado, nós pudéssemos, então, criar aqui uma regional no sudeste do Paraná que atenda essas demandas todas aqui através da ANSOP. Eu acho que seria um caminho facilitador para todos nós, porque é mais fácil trazermos até nós
os computadores e uma meia dúzia de agentes federais, do que toda a população se dirigir até eles, em momentos que não é agradável, momentos que é difícil de fazer essa transferência. Mas se nós criarmos aqui, deputado Rochenbach, como a Rosane falou há pouco, essa ponte, né, e não barreiras para poder dificultar as coisas, nós estaríamos aqui trilhando, então, um caminho agradável e rápido para que a gente possa, então, solucionar de uma forma bem, bem interessante e que todo mundo fique satisfeito com essa parceria. Eu acho que a ANSOP poderia fazer frente a essa tão importante audiência de hoje aqui, para que, se nós estamos aqui, é porque aqui buscamos encontrar um caminho de soluções. E é um momento desses, sabe, de encontrarmos aqui através das ideias e nos esforçarmos. Eu tenho confiança muito no meu amigo Vilmar Rochenbach e eu sei que ele, como membro cristão, e não deve medir esforços para que essas coisas aconteçam. Muito obrigado. Obrigado. Jefferson, você está tomando nota de tudo isso, né, Jefferson? Então, como a Jéssica falou, vou falar só mais um pouquinho. Então, acho que o padre trouxe para nós aqui é bem importante. A questão, assim, estamos falando aqui hoje do acesso à educação, acesso à saúde, à moradia, enfim, coisas básicas e necessárias, super importantes na vida deles. Mas, assim, eu peço que vocês todos lembrem, quando eu falei, fiz o desafio da mala, quando eles saem da Venezuela, do Haiti, da Argentina, eles trazem apenas uma mala. E aí, chegando aqui no Brasil, primeiro desafio é encontrar moradia, que aí você chega lá, você precisa avalista, né? Ou então levantar aí um valor para pagar 2, 3 aluguéis com antecedência, como caução, para poder fazer o contrato. E aí eles se juntam entre amigos e conseguem levantar esse valor. E aí, o que colocar dentro da casa? Então, não esqueçamos esses itens básicos. Lá em Coronel Vivida, nós temos uma sede, um ponto de referência da Pastoral do Migrante, onde a gente divulga semanalmente, né, que a gente está recebendo doações. E essas doações são itens básicos. Prato, xícara, talheres, panela. Eles não trouxeram mudança, eles trouxeram apenas uma mala. Então, assim, as primeiras dificuldades deles. Outra coisa que eu queria pôr é que essa ação é da Igreja Católica, mas ela não é para migrantes católicos, ela é para os migrantes, para o ser humano. A gente não chega e pede, você é católico, nós vamos te ajudar. Não, a gente atende e tenta auxiliar todos os migrantes. Sobre a dificuldade na língua portuguesa, como a dona Lourdes colocou, hoje conseguimos oferecer o curso de português em Coronel, em outros municípios também tem. Mas uma grande dificuldade que a gente encontra, estive em Itapejara lá com a Raquel, Itapejara tem 18 nacionalidades, né? Então, se veja a dificuldade que é lá. E quando os filhos nascem aqui no Brasil, caso da Carla, com certeza ela vai aprender a falar espanhol, português. E quando acontece como o Sony, que veio sozinho e conseguiu trazer os filhos de lá depois, que eles chegam aqui com 10 anos, 12, 15 agora, né? O último filho que ele conseguiu trazer. E aí, como que ele vai ser inserido na escola, acompanhar o ano regular, se ele não fala português, se ele não entende? Então, as crianças que vêm de lá depois, que as famílias conseguem trazer, eles não falam português. E a escola, como ela falou, a escola, a assistência social, não está preparada para isso. Nós também não estamos, a igreja também não estava preparada para isso. Mas nós temos que nos adaptar a essa realidade. Então, eu estive em Itapejara, parabenizei o trabalho da pastoral, do social lá também. Nós temos a Camila, que é do CRAS, né, Camila? A Camila atende todos os migrantes lá. Com certeza não teve formação para isso, mas teve que aprender, né? E ela ajuda os migrantes a arrumar toda a documentação para ir para a Polícia Federal. Então, a gente sabe da dificuldade que é o agendamento, né? Então, você vai entrar lá no site da polícia, cada nacionalidade vai estar lá o que precisa providenciar. Aí eles precisam ter acesso à internet, à impressão, ao computador, enfim, porque às vezes pelo celular é um pouco mais difícil. Então, lá em Itapejara, o pessoal do CRAS faz todo esse trabalho. Pertence para Guarapuava também, né? Então, nós também pertencemos para a Polícia de Guarapuava.
E, assim, uma grande conquista para a Pastoral do Migrante lá da nossa região é que nós conseguimos, em conversa com agentes da Polícia Federal, uma parceria com a Polícia Federal. Então, além dos agendamentos livres que os próprios migrantes fazem, nós temos toda sexta-feira, inclusive acabei de receber confirmação aqui, mais 4 pessoas foram atendidas lá. Então, eles, através dessa parceria e com o município também, nós conseguimos encaminhar com o veículo do município, uma verba do município, 4 migrantes que a pastoral agenda e eles são atendidos lá na Polícia Federal. Então, assim, são buscando parcerias, são buscando essas pontes, né, que a gente consegue atender mais número de imigrantes. Então, assim, peço também a quem está aqui, que é de Francisco Beltrão ou outros municípios, que procure a igreja, procure se tem serviço pastoral, né, abrace essa causa também e ajude nessa campanha dos donativos. É muito importante os donativos, cobertor, utensílios domésticos, para serem entregues a eles. Muitos estão trabalhando, muitos já conseguiram comprar sua casa, seu veículo, mas muitos ainda não. Só lembrando, então, em Coronel Vivida, nós temos, através então, do social lá do nosso município, do serviço do CRAS, né? Essa parceria acontece graças a isso. Então, Coronel Vivida hoje consegue, né, contar com essa parceria do município, o social tem nos auxiliado bastante também. E a Raquel lembrou muito bem que dentro dessa rede de apoio nós temos o cartório, porque eles vão... fazem o documento e demora aí uns 30 dias para ficar pronto, de 30 a 45. Então, para daqui 30 dias eles não precisarem voltar lá e nós conseguir mandar novas pessoas fazer o documento, nós fazemos uma procuração autorizando o motorista a trazer o documento. E hoje nós temos essa parceria em Coronel Itapejara, onde o cartório não cobra para fazer o reconhecimento da assinatura e trazer o documento de lá. Então, é buscando parcerias que o trabalho vem acontecendo. Vamos concluindo, né? Eu gostaria que o deputado ainda uma vez pudesse considerar, para a gente ir finalizando, depois o Dom Edgar também, já que o nosso horário vai adiantar. Foi um dia de aprendizado, acima de tudo. Aquilo que está na sua camisa, Rosane, que o bispo destacou, a partir do momento que tivermos esse sentimento de que todos nós somos migrantes, é um grande começo e a gente consegue, de uma melhor forma, se colocar no lugar. Sem dúvida, o movimento sai fortalecido hoje. O nosso reconhecimento desde o início, e vamos continuar tendo esse reconhecimento à Pastoral do Migrante, à Diocese de Palmas, que tomou essa iniciativa, a Diocese de Palmas e Francisco Beltrão, é uma entidade toda a credibilidade que consegue fazer essa mobilização como hoje está acontecendo. A discussão estando presente, e o Sudoeste Paraná é uma região de uma tradição, de uma cultura de organização, então facilita o trabalho. Sem dúvida, isso vai nos fortalecendo para ter acesso às políticas públicas, como aqui esteve o Jefferson, hoje representando a Secretaria de Justiça. Então, essas informações dão a possibilidade de nós vislumbrar o acesso, mas também vai dando a oportunidade de criar novas políticas públicas, não só no Estado, para construir juntos, como você bem falou, Jefferson, mas também nos municípios, porque se isso estiver estruturado nos municípios, como hoje aqui foi colocado também a proposta pela doutora Aldri, da criação dos conselhos, de criar também uma lei, uma outra lei específica, tudo isso vai ajudando. A experiência que podemos observar hoje de municípios que estão com a presença maior de imigrantes, que estão mais bem organizados, como Coronel Vida, Itapejara e mesmo Santa Isabel do Oeste, isso tudo vai disseminando em toda a nossa região e vai ajudando a trazer soluções. Também feliz com a presença da deputada Luciana, que é da Comissão de Direitos Humanos, que está
junto e fortalecendo o nosso trabalho. Vamos continuar acompanhando junto à Secretaria de Justiça para levar também a nossa contribuição. Mas, para concluir, dizer o seguinte, que nós temos o mundo real. O mundo real, a vida do dia a dia, que é essa angústia para quem vai sair do país, como você falou muito bem, tomar essa decisão, é de chegar sem ter alguns pertences básicos, como destacou aqui a Rosane, que é uma necessidade. São os desafios da documentação, que foi aqui colocada, e veio essa proposta do vereador Bertelli, que eu acho que ela precisa ser encontrado caminhos para facilitar. Tem os desafios da saúde, colocado aqui pelo padre, do nosso SUS, que é uma organização que tem essa já a legalidade para atender a todos. O que precisa é que isso seja realmente viabilizado. Então, esses desafios do idioma, eles precisam, muitas vezes, o debate, a proposta está muito à frente, mas a vida real ela vai a passos mais lentos. Então, o desafio está aí, mas é um dia, sem dúvida, de muito aprendizado, como afirmei, que fortalece, sem dúvida, esse trabalho. Então, parabéns à Diocese, Padre Wagner, os demais sacerdotes que aqui estiveram, o Instituto Federal aqui que esteve de Coronel Vida, que esteve aqui tão bem representado, que o Evandro e a Jéssica também colocaram informações essenciais, que é o que a gente precisa estruturar ainda mais, que são dados que o Estado precisa ter, Jefferson, que em cima desses dados facilitam, sem dúvida, as políticas públicas. Parabéns a todos pela iniciativa e, de forma muito especial, pela participação. Muito obrigado, um abraço. Dom Edgar. Para finalizar, anotei aqui dois desafios que temos também como vida de imigrantes. A primeira é o vencer preconceitos como a xenofobia. Como vamos diminuir esses preconceitos que eles acontecem, como disse o deputado, na vida real, não só virtual? Preconceitos, existem muitos preconceitos ainda em relação aos imigrantes. Eu escuto com muita frequência. Eu não me sirvo das redes sociais para dar a minha opinião. Em geral, não faço isso. Mas eu tenho conversado com pessoas que têm práticas, diríamos assim, preconceituosas, discriminatórias, e que não fazem parte da vida de nenhum lugar nenhum do mundo. Então, como vamos também superar isso em nosso Sudoeste? Quanto ao emprego, à oportunidade, eu conversei com um empresário esses dias na linha da alimentação, na linha, diríamos, da pizzaria. Um homem sábio e inteligente. Há 10 anos, ele deu emprego na sua pizzaria a uma senhora jovem, recém-formada em psicologia, que veio do Haiti. Ela sabia falar inglês, francês, e aprendeu o português em 2 toques. Ele disse para mim: Dom, eu vou atrás de meus amigos. Ela é uma excelente profissional aqui na pizzaria, mas eu não quero que ela fique aqui com a psicologia, o inglês e o francês e já o português fluente. É isso que nós precisamos, irmãos e irmãs. São essas as oportunidades. Então, é vencer esses preconceitos, porque vamos tirar o lugar dos brasileiros. Não é assim. Eu disse hoje, por Reichenbach, e aqui também foi dito, são mais de 3 milhões de brasileiros e brasileiras que estão fora do Brasil. São dados estatísticos. Eu tenho parentes em Portugal. E aí? Então, isso é importante, a superação. E o segundo aspecto de desafio são as expressões culturais. É muito importante recuperar também nos nossos ambientes, sejam religiosos, educacionais, políticos, sei lá, lúdicos, as expressões culturais que todo migrante traz
Assim como eu vi brasileiros de outras partes do mundo, quando lá estive, também as expressões, diversas expressões das culturas. Essas, o que nos aproxima, irmãos e irmãs, são os laços, são os valores culturais. Isso nós precisamos. Precisamos abrir os espaços, as oportunidades também nesses ambientes tão necessários para a expressão. Isso é muito importante. E, finalmente, eu também quero me unir aos que estão falando e falaram aqui. Eu estava conversando com uma pessoa do Chile recentemente vindo ao Brasil. Nós brasileiros, como país, nós também somos bastante complicados na documentação. Nós somos um país bem complexo. A diplomacia brasileira para a acolhida e documentação de estrangeiros não tem sido tão fácil. Também somos vistos por outras partes do mundo como um país que tem muita dificuldade na parte burocrática e documental para os estrangeiros. Então, são desafios a serem superados. Mas, com certeza, na audiência de hoje e outras iniciativas que temos aqui no Sudoeste, também no Paraná e no Brasil, vamos somar forças. Isso que disse a Rosane, não é uma bandeira política, nem uma cor de um partido, ou de uma placa de igreja ou de religiões. O que está acima de tudo são seres humanos, pessoas. E, por isso, nós somos cuidadores de pessoas. Vamos cuidar e acolher bem todos quantos aqui chegam e todos quantos saem do nosso Brasil em busca também de vida, oportunidades e, quem sabe, de dignidade. Bom, concluímos assim, agradecidos pela presença de todos, cada entidade que aqui esteve representada. Você pode se fazer ouvir ainda, na saída vai ver um QR Code aí com a logo da audiência, pode acessar, deixar a tua opinião, depois a gente quer documentar e dar publicidade a isso que aqui foi dito nessa manhã. E também os documentos que a doutora Audrey apresentou, seja da instituição do Conselho Municipal, seja das políticas para os migrantes, ficará aqui na ANSOP à disposição, né, para aqueles que tiverem interesse. Muito obrigado, um bom retorno, um bom almoço.